legalizou nesta quarta-feira o consumo de maconha para fins recreativos. O mundo lá fora é perigoso. Vocês estão entrando para uma família. Quem vai ser o primeiro? Eu vou abrir uma loja para um cliente meu aqui mesmo. Quê? Você pediu para entrar no corre. Tá mal na cabeça, moleque. Você não ia me contar? Eu não vim para pregar a paz. Eu vim para trazer a espada. Vou correr pelo certo agora. Pensar aí no investimento inicial. Você tem uma grana guardada? De quanto a gente tá falando? 400 paus.